Hoje, no Momento Bahia. Reforço na saúde do estado. Frota ganha mais de 100 novos veículos para municípios baianos. São 55 ambulâncias, 46 picapes para vigilância e proteção à saúde e 2 novos ônibus para coleta de sangue e cadastro de doadores de medula óssea através do imóvel. Tem prevenção do câncer de mama chegando a mais 3 municípios baianos. O programa Saúde Sem Fronteiras leva exames gratuitos de mamografia para Uiú, Riacho de Santana e Palmas de Monte Alto. O serviço é direcionado para mulheres entre 50 e 69 anos. As datas, horários e locais de funcionamento estão disponíveis em www.saude.ba.gov.br. E atenção, alunos de ensino fundamental e médio. O prazo de inscrição para o concurso Escritores Escolares foi prorrogado até o dia 28 deste mês. Podem participar estudantes de escolas públicas e particulares. Saiba mais como se inscrever no site da Fundação Pedro Calmon, o www.fpc.ba.gov.br. Eu fico por aqui, confira estas e outras notícias no site e também nas nossas redes sociais.